Fala comigo, pessoal! Bem-vindos a mais esse vídeo aqui no canal. Chefe Luizinho, show! Tamo junto! Nosso mestre das pizzas, pra quem não sabe, é irmão do Geraldo Pizzaiolo. Então já chega dando um like, se inscrevendo no canal e seguindo Luizinho Show 13 lá no Instagram. É isso aí, galera. Não é isso? Segue a gente lá. Qualquer dúvida é só perguntar que a gente responde lá, viu? E a dúvida que todo mundo quer saber: você aprendeu foi com o Gera ou com quem foi? Ah, eu aprendi com ele também. Meu primeiro emprego, assim, registrado de carteira, foi trabalhando com o Gera. O Gera que me levou pra trabalhar. Mas você teve sorte, hein? Tive um bom professor. Não só ele, mas, tipo, meus outros irmãos também. O pessoal que eu já trabalhei, tipo, agradeço muito a todos eles porque eu aprendi bastante. Seis irmãos pizzaiolo? Seis irmãos. Pizza não vai faltar nessa não família. Não vai, não falta. E ainda tem sobrinho também, que... Já tá na profissão. Já desenrola também. Legal, Deus abençoe. Amém. Deus abençoe nós todos. Amém. Luizinho, ó. Sua história é muito linda. Não sei se deu pro Eric captar. Se deu, o Eric vai colocar uns trechinhos aí pra gente. Aí foi embora. Aí quando foi 2008, o Gera... Assim que eu completei 16 anos, eu liguei pro Gera e falei que queria vir pra São Paulo. Aí ele falou, mas meu irmão é de menor. Você tem que terminar seus estudos, ficar de maior. Aí minha irmã tava lá, mas... Aí eu falei pra ela, Márcia, eu quero ir pra São Paulo. Aí ela falou, mas não, pode mais deixar não, tá de menor. Eu falei, não, quero ir. Aí ela pediu pra ele, aí ele falou que não. Aí meu irmão mais velho ligou pra ele, falou, não, pai, traz o Luiz pra cá, porque aqui a gente pode dar algo melhor pra ele do que aí. Ele vai ficar aí trabalhando na roça. Aí pegou, vim. Aí morei com minha irmã. Do meu 16 ao meu 17 anos, aí eu estudava de manhã e à noite trabalhava na pizzaria do meu irmão. Comecei a cortar o material, nem no forno era, só cortava o material, tipo, limpava, ficava lavando na rua. E sim, irmão e mais velho, vocês conversam até hoje, não? Poxa, nós irmão, velho, nós é unido demais. Não, porque foi parceiro, foi levar o seu pai, né? Você é doido, velho. Meus irmãos, velho, as pessoas assim, que eu mais amo na vida é meus irmãos. Você é mesmo. Aí o que aconteceu? Aí, tipo, eu vim. Aí, quando eu completei 18 anos, aí eu aluguei um quartinho pra mim. Aí fui morar só. Aí trabalhava já, aí já tava trabalhando em outra pizzaria na do meu irmão. Aí, o Júnior veio, eu que buscar o Júnior. No dia que meu irmão completou 18 anos mais novo, eu perguntei se ele queria vir. Aí ele falou que queria. Aí eu peguei e mandei o dinheiro pra ele vir. Não é não? Isso aí. Ô, Luizinho. Hoje a gente vai fazer a pizza e você falou, Everton, qual pizza que eu faço? Que a gente prometeu no vídeo da massa. Verdade. Essa é a pizza que eu mais gosto. Você fez na... Eu sou chato, porque ó, você fez na live, eu pedi pra fazer de novo. Quando eu gosto de alguma coisa, eu... É, mas é boa, eu como, né? Até enjoar. Quem gostou mesmo. E você sabe que eu como quase todo dia. Verdade. Galera, essa pizza de lombo, por que a gente tá fazendo de novo se nós fizermos na live? Porque na live muita gente não assiste depois, né, Luizinha? A live é comprida. Aqui ela vai ser bem objetiva pra vocês. Então... Eu vou deixar o card aqui em cima da massa, da receita, que é bem diferente, tem o seu segredinho lá, vale a pena conferir. E aqui a montagem dessa pizza. É isso aí. Vamos chamar da minha pizza preferida? De lombo acebolado, nós vamos fazer ela aqui pra vocês. Porque você mudou ela, viu, Luizinho? Você mudou a forma de fazer e isso fez uma diferença brutal. Sim, ela sai bastante. Na minha opinião. Sai bastante ela aqui no rodízio. Por que você resolveu passar o lombo pra cima? Porque, tipo, o catupiry por cima, Everton, ela não ficava tão bonita que nem ela fica agora. Ela fica bem vistosa, sabe? Você chega, você come primeiro ela no olhar dela e dá fome e aí você vai comer ela. E ela não fica seca, né? Eu não sei se... O catupiry não deixa ela ficar seca, não. E não fica enjoativo? Não. Não é muito catupiry. Eu quero aprender a fazer. Vamos lá? Vamos lá. Você quer fazer ela? Luizinho, show, vou deixar você. Vai, você deixar dá eu? Show, você dá show. Você é igual, ó, que nem o Gera, mas, meu, responsabilidade grande, viu, ficar aqui do lado de vocês. Mas agradeço, depois eu vou treinar com você, tá bom? Isso aí, você vai aprender. Você gosta, mas e vai que eu gosto, eu gosto. Mas eu não vou estragar o vídeo dessa pizza, não. Essa pizza é muito gostosa. É isso aí, pessoal. Aqui, ó, vamos passar o molho aqui, ó. Pode pôr uma colher e meia grande de molho aqui na massa. Esse molho a gente vai ter que fazer também, depois no outro vídeo. Vai fazer ele, vamos, né? Fazer? Que também tem seu segredo. Mas que molho cheiroso, hein? Tá sentindo, Dieguinho? O cheiro? Demais. Nossa, muito gostoso. Você passa aqui. Molho cru, né? Molho que cru. Você usa. Todo dia a gente faz ele assim, ó. Trabalhar fresco. Sempre fresco. Sempre fresco. Muito bom. Aí aqui, ó, a gente vai pôr o catupiry.
Vizinho, mas eu acho muito bonito o seu trabalho, porque, meu, você tem a mão, assim, é sempre a mesma quantidade. É um padrão, assim, absurdo, essa quantidade de catupiry. Isso aí, ó. Desde o corte, né, da bisnaga, aí você... Aí aqui, só você vai... E o peso da mão também, você deixa sempre essa camada fininha. Sempre assim. Aí aqui eu deixo um pouco distante da borda aqui, ó. Porque aqui eu vou casar o lombo, entendeu? Entendi. Certinho aqui, ó. A quantidade dos ingredientes nós deixamos, pessoal, na descrição do vídeo, tá? Então tá aqui embaixo. E mais uma vez, se ficar alguma dúvida, entre em contato com o chefe Luizinho lá no Instagram. Isso aí. E você fala com o Gera? Cadê o Gera? Eu falo com o Gera todo dia. Todo dia? A gente se fala todo dia. Saudade do Gera. Quando eu não mando mensagem pra ele, ele manda mensagem pra mim. É? E aí, meu irmão, tá brilhando? Já tá indo trabalhar? A gente tem a relação, graças a Deus, muito que boa. Que bom, que bom. E será que o Gera vai chegar com o dedo no like aqui no vídeo? Ah, vai. Ele aprovou o outro lá, hein? Aprovou? Ele gostou? Que legal. Aqui tem dois. Rapaz, o Geraldo e o Dr. Bonfim, mas os dois brigaram, hein? É. Por causa dos likes aqui no canal. Nossa. E dava uma confusão. Aí aqui, pessoal, eu coloco 12 rodelas de tomate. 8 assim nas... 8 aqui, ó. Uma pra cada pedaço. Isso, e 4 no meio da pizza. Aí pega uma cebola. E a cebola dá esse saborzinho aqui, que é incrível. Aqui, pizza deliciosa. O Dieguinho, ele falou pra mim também que é uma das preferidas dele. Uma das melhores da padaria. Dieguinho aí é brilho, o menino tá perigoso, mas o menino brilha. Por que ele tem essa pele de perigoso? Rapaz, agora? Rapaz, o homem apareceu uma vez no vídeo, velho. Já fez um monte de fã. Aí um monte de fã começou a mandar mensagem pro homem, aí quando pensou que não, falou, Luiz, já tô namorando. Bicho é pancada. Não deu nem tempo de pensar. Imagina se tivesse aparecido mais vezes no vídeo aí. É bom não mostrar o Dieguinho, não. Agora ele tá namorando, né? Agora eu vou pegar o orégano aqui. É... Luizinho, show! Você faz pizzas pro nosso rodízio, pizzas pra viagem também. Não tem diferença. A mesma pizza que a gente vende pra viagem é do rodízio, certo? Quantas você faz de lombo assim no rodízio? Quando tem, você faz 100 pizzas, quantas são de lombo? Ah, eu tenho umas 20 a 25 pizzas. É uma das principais, então. Ela e a Francatupirix, as mais saem. Das mais pedidas. É, mais pedidas. Legal. E as doces, né? As doces também. Pô, tem que fazer uma doce também depois no canal aqui. Vai fazer, né? Aí agora aqui é só jogar no forno, pessoal. Como que a gente assa essa pizza? Essa pizza aqui eu ponho no forno do lastro ali, 300 graus. Ela fica uns 4 minutos assando lá. Aí 4 minutinhos tá pronto. É bem rápido. É bem rápido. Pessoal, ó, quem tem forno de lastro, às vezes fala assim, ah, pra eu fazer uma pizzaria na minha padaria ou vender um rodízio, preciso ter um forno a lenha, um forno a gás, enfim. A gente solta muita pizza. O Luizinho já chegou a soltar aqui 150 pizzas num sábado. Já. Num forno de lastro. Dá conta, dá pra trabalhar. Quem quiser fazer em casa tem uma peculiaridade que é o seguinte, o forno ele nunca vai atingir essa temperatura. Não vai. Por isso que um forno de lastro hoje custa 50, 60 mil reais uma câmara e o forno caseiro bem menos. Sim. Porque o forno de lastro ele segura muita temperatura, o forno industrial. O forno caseiro perde. Mas o segredo é deixar ele muito tempo pré-aquecendo. É isso aí. Muito tempo. Você tem que deixar ele muito, muito, muito quente e depois coloca sua pizza lá, mas ela vai ficar mesmo assim muito e mais tempo. Eu vou responder uma pergunta que o amigo fez lá na live, que ele perguntou que ele tinha um forno esteira. Perguntou pra mim se essa massa, se essa pizza dava pra passar. Dá sim, cara. Ó, ela no forno esteira 300 graus também, só que a diferença é o tempo. É 2 minutos e meio só. Sei que você trabalha no forno esteira, você sabe disso. É 2 minutos e meio e ela tá assada. Você não vai pedir o forno esteira, não. Pra gente, não precisa não. Nós já conversou. Você já pediu, né? Já. Depois você cancelou, aí você falou que não precisava. É porque o forno aqui deu uma mudada e ficou bom. É, né? A gente adaptou, o forno tá chegando a temperaturas mais altas. Mas aqui, graças a Deus, que nós pede, vocês fornecem pros funcionários. Obrigado, vizinho. Vocês brilham. Obrigadão, você também, sua família toda. Vamos levar pro forno agora, a gente volta com ela prontinha.
E agora? Tá prontinho aqui, ó. Vamos lá experimentar? Vamos lá cortar ela, né? Pessoal, mas olha que interessante, né? Como o disco fica, conforme você explicou no outro vídeo. Ela fica muito fininha no meio, assim, ó. Meu, é incrível. Essa pizza não é enjoativa. Por isso que eu como todo dia. Isso aí. E o catupiry, vejam que tá escondido aqui, ó. Então, muito top. A semolina deixa a massa crocante e ao mesmo tempo macia. A semolina então é responsável por deixar ela crocantezinha assim e macia. É. E saborosa. Saborosa. Que é diferente. Diferente. Essa é a pizza que eu mais gosto. Vou batizar a pizza do Everton Santana. Pizza do Everton Santana. Aqui na Pão d'Oro pra vocês e aqui no nosso canal agora. Se gostaram do vídeo, deixem um like. A gente vai comer, mas não tão quente assim, não é isso? Deixa esfriar um pouquinho, senão queima. E um abraço pra toda a família do Luizinho e do Gera. Um abraço, Gera. Tamo com saudade de você. Fica com Deus. Um beijo no coração de todos. Tchau.